Olá, adoradores do povo, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Caneta Tinteiro. Meu nome é Camille Pezzino e hoje a gente vai dar prosseguimento à nossa leitura de Anne of the Green Gables. E a obra é Anne de Windy Poplars. Esse livro aqui foi cedido em parceria pela editora Autêntica e a gente vai falar do quarto livro de Anne, fazendo seu resumo, uma breve análise. Então, vem conferir. Fazendo o resumo de Anne de Windy Poplars. Aqui, durante 3 anos, a gente vai acompanhar a Anne como diretora do colégio Summerside High School, enquanto troca cartas com Gilbert, que está fazendo a faculdade de medicina em Kingsport. Nesse meio tempo, ela mora em Windy Poplars, que é um lugarzinho da tia Kate e também da tia Cherry, e quem mora lá também é Rebecca Jill e o Dusty Miller, o gato. De toda forma, neste lugar, a Anne ela não vai se sentir totalmente acolhida, por mais que ela seja extremamente acolhida dentro desse seio familiar, ela não é na cidade, justamente porque a família mais poderosa do local, a família Pringle, está contra ela, porque o cargo de diretoria tecnicamente deveria ir para um dos primos dessa família. Então, Anne vai passar por diferentes peripécias durante esses 3 anos que ela passa, esperando finalmente se casar com Gilbert também. Fazendo a análise de Anne the Windy Poplars. Aqui, antes de mais nada, eu preciso destacar que se você vai na expectativa de encontrar personagens antigos como a Diana e o Gilbert presentes, ou até mesmo a Marilla e o Dave, tira o cavalo da chuva, porque não é isso que você vai encontrar. Na verdade, Anne the Windy Poplars fala muito sobre a questão das mudanças da nossa vida, as fases da vida. Aqui, a Anne ela não é mais uma adolescente, ela não é mais uma criança, e muito menos ela é uma estudante. Na verdade, ela se torna diretora de colégio. E isso mostra que a vida dela tá bem diferente da dos seus amigos. Como até do seu noivo, já que ele tá num lugar e ela tá em outro. Tanto pelo fato dele estar ainda estudando, quanto ela do fato de estar trabalhando. Então eles acabam tendo diferentes perspectivas de vida nesse momento, mas isso não quer dizer que o amor acabou. Só que realmente as fases da vida são assim. Alguns momentos a gente está falando mais com alguém, outros momentos a gente está falando com outras pessoas, porque é o cotidiano. E o interessante disso é que a narrativa ela vai se desdobrar em duas partes. Nessa parte em que a Anne tá contando tudo da sua vida pro Gilbert através do relato de cartas, então a gente vai ter uma estrutura narrativa epistolar, tanto quanto narrativa direta, enquanto ela tá passando pelas situações naquele momento. Há vários temas a serem tocados em Anne the Windy Poplars, e o que eu achei bastante legal foi isso. A gente vai encontrar até mesmo a questão do nepotismo. Como uma família rica e privilegiada dentro de uma localidade quer que seus parentes estejam sempre empregados dos melhores empregos. E não é isso que acaba acontecendo na obra, mas a Anne tem que lidar com o fato de que o nepotismo deu errado. E a gente vai encontrar outras críticas sociais aqui, principalmente pelo viés de educação, como todos os livros de Anne vêm abordando. Já que a Anne é uma docente, então a gente vai ver sobre como ela se comporta em sala de aula, e vai ser um contraponto muito interessante com a Catherine, que é outra personagem, uma excelente professora, mas que não tem amor ao ensino como a Anne tem. Outra coisa interessante que a gente vai encontrar aqui no livro é o jogo de aparências. Por mais que a Montgomery ela não critique de fato o jogo de aparências, ela destaca muito como a aparência é uma coisa bem importante para você lidar com as situações da sua vida. Inclusive, essa noção vai perpassando durante o livro inteiro. Outro confronto que a obra traz muito forte é a submissão familiar. Mais de 2 personagens, elas acabam sendo submissas à sua família e aos desejos da família. E isso é um tanto incômodo, mas a Anne acaba colocando esse ponto muito forte, justamente porque todas essas personagens são femininas. Então, a submissão familiar era uma coisa bem comum na época, e acaba que a Montgomery retrata isso muito bem, fazendo com que essas personagens ultrapassem essa submissão com o decorrer do tempo, da mesma forma que a Anne faz. Outra coisa muito interessante ainda é a questão da maturidade. Tanto da maturidade da Anne como professora, tanto da maturidade da Anne como pessoa, e também da maturidade dela em relação às construções à sua volta. A Anne ela acaba se tornando uma personagem bem madura no decorrer do processo, e acaba tocando em temas maduros, até porque a gente está fazendo uma construção aqui bem religiosa, já que a Anne e a Montgomery tem essa noção religiosa bem intricadas dentro de si, até porque é cultural. Então a gente vai encontrar como a Anne vai se comportar nos próximos livros e quais são os temas caros dos próximos livros, como por exemplo a maternidade. Então a gente vai ter questionamentos sobre como criar filhos, também como lidar com o matrimônio, entre outras coisas. Meio que ela acaba caindo num comodismo social, só que
faz todo sentido, porque a obra é de 1936. Por fim, não menos importante, a crítica que eu acho mais legal destacar é que a Anne, por mais que ela tenha esse academicismo dentro de si, ela não critica e, pelo contrário, ela dá suporte à questão do conhecimento popular. A Anne, por muitas vezes, acaba meio que quebrando a cara, justamente porque ela não quer escutar os conselhos da Rebecca Dill, que tem muito mais experiência que ela. Então, aqui a gente está trabalhando diferentes tipos de conhecimento e nenhum acaba sendo prejudicado em relação à concepção do outro. E isso eu achei uma coisa muito, muito legal. Como todos os exemplares anteriores, a Anne vai trazer muitas referências religiosas e também literárias. Então a gente vai encontrar referências a Shakespeare, até Alice no País das Maravilhas, que é uma obra da literatura infantil. E é muito legal esse processo. Claro que, embora tenha várias críticas e vários conceitos bem interessantes em Anne the Wind Poplars, a gente vê a repetição de padrões de personagens que acabam se tornando um pouco caricatos. Como, por exemplo, a Elizabeth ser basicamente um espelho tanto do Poe quanto da própria Anne. Assim, a Montgomery acaba reciclando diversos dos recursos que ela utiliza nos outros livros nesse aqui. Não acabou me incomodando tanto, por exemplo, quanto aconteceu no terceiro. Pelo contrário, eu acho que retornou às raízes de Anne the Green Gables e de Avonlea, então eu fiquei bem tranquila com essa repetição. Eu acho que também é natural do gênero.